José Dirceu, ex-chefe da Casa Civil, passou por um procedimento neurocirúrgico para drenagem de um hematoma subdural em Brasília. Ele foi operado no hospital de F-Star e está em observação na UTI, em respiração espontânea e sem previsão de alta. O boletim médico foi assinado pela coordenadora da UTI cardiológica do DF-Star, Ludmila Jar. O líder do PT na Câmara, Zeca Dirceu, filho de José Dirceu, afirmou que o pai teve um pequeno coágulo na caixa craniana, mas que o procedimento foi um sucesso e que ele estará logo recuperado.